Finalmente. Pronto, vamos. Doutor, doutor, com licença. Uma fezinha nos bichos, doutor? Não, muito obrigado. Doutor, hoje é o dia do macaco. O senhor vai deixar o macaco esperando? Não. Eu não acredito nessas coisas. Se o senhor não gosta do macaco, não tem problema. Vou até lhe contar um segredo. Sonhei com uma zebra, doutor. As iscas eram muito negras sobre um corpo brilhante de prata. O senhor, um homem culto, não vai negar que isso significa fortuna. É ou não é, doutor? Bem, Oswaldo. Você vai ficar ouvindo os conselhos desse vidente. Venha. Amanhã, quando a zebra deixar alguém rico, não diga que não sabia, hein, doutor? Vejo que a senhorita está meio perdida. E, mademoiselle, acho que temos um probleminha. Posso? Deixa eu dar uma olhadinha. Um papel. Um momentinho. Oliveira, aquela dona ali tá falando uma língua estranha, me entregou esse papel aqui. Vê se você consegue entender. Ô, Amaral, que língua estranha o que é, rapaz? Isso aqui é português. Tu que não sabe ler, hein? Tá, tudo bem, mas o que que tem aí? Olha, é o endereço. Rua do Café 45. Ah, conheço. E tem mais. Quem levar a moça lá ganha uma recompensa. Tá pra você, Amaral. Ah, Oliveira, eu acho que essa recompensa vale carregar aquele baú. Obrigado, Oliveira. Prontinho. Vamos, mademoiselle? Eu vou ajudar a senhora. Por aí, Sandang. Por favor. Dois neste tu em Caxim Russo. És do Abed. Tu veste Abed em Farmir. Oderir vet mir ziferen si mein Russen. Oderir gaia vec. De Caxim de Xim, Caxim Plas. De roste mir recoste. Sonha saas gelte. Veste sa Abed. Trix si gebem. Mir dus gelte. Neiglech. Der Jakob hat gesucht vor mein Tater, als hat gehabt, ein Mann vor mir in dem Land. Ein Gerbucher, ein Arbeiterer, in hat gewollt, ein Kalle. Zu hassen Huben, Huben, ein Kind mit Jakob Sim. Sie lieb dem Hobbit gefuhr nach halbe Welt. Ich hab schon gesucht, als die Geiste arbeiten. Geier euch wie, an sein Zimmer, der Kleid bis mit Tuxu. Kurve! Geh mit mir. Ich lasse dich nicht schreien. Ich helfe dir bis dein Zimmer. Agora de aqui vem de surrasta lhe roubam. Zé nem sonha de arrasar a rir. Refastai-vos de vista. Bist tu oi rei de aqui vem de fim de poilante?
Ja, ich gedenke alle meine Pläne von der Hassel. Ich habe gewollt, mich spüren nach Irland. Leidet sie bei Dorn. Wo sie habe getroffen, es ist gegen sie anders. Sie darf es sich zu geweinen, nicht leicht. Aber es wird sehr ärger, erst fest. Gegen Kerfen. Sehr ärger. Sehr ärger. Aber was will ich davon machen? Wir sehen ihn dabei. Und du wirst du arbeiten. Es ist unmöglich. Du bist ein schlecht Hulem. Und wie ist der Jakob? Es ist alles liegend. Das ist bloß ein Plan. Ein ganzer Meister. Daniel Trangeret. Also ich habe es sein. Die Geschichte in dir nur. Sei nichts in dich aus. Sie verdienen Geld. Sei Sinn und Sache. Verbinden darfst du zu geweinen mit dem Fall. Ich darf gehen ins Salon Rizet. Als du weißt, darf ich mich